pessoal, vamos falar hoje aqui direto da Divino Design, aqui da loja da Dom Pedro II, sobre madeira. Todo gaúcho gosta muito de madeira, né? A madeira traz um aconchego muito grande. Por muito tempo, nas nossas casas, imperou os móveis de gramado, que era uma madeira mais escura. Com o passar do tempo, foi se reformulando também, inclusive, a cor da madeira. E hoje eu quero mostrar para vocês esses tons que estão muito em alta, que é o tom puxando para o natural, para o tom de mel. Eu, particularmente, gosto muito. Porque eu acho que esse tom, ele não enjoa, ele deixa a casa jovem, ele deixa a casa alegre. Aqui nós temos um rack, um modelo mais industrial, essa vibe hoje, né? Que está se inspirando na indústria e que eu acho que também faz uma pegada legal. Essa cor se chama Oregon. Por exemplo, aqui nós temos a cristaleira também nesse tom, que agora está se usando muito perto de rack. Tudo bom, pessoal? Então, vamos falar um pouquinho da lâmina de teca. Aqui nós temos essa escrivaninha, que ela é de lâmina de teca, uma madeira nobre, né, que está sendo bastante utilizado agora na decoração. A cadeira também, ela é de teca maciça também, um design bem arrojado, bem contemporâneo. E vamos passar aqui que a gente tem mais duas cadeiras também, com teca também, essa lâmina. Olha o acabamento dela, como fica bacana. Ela acaba produzindo várias nuances também, por se tratar de uma madeira natural também. O corte dele nunca vai ser preciso de um móvel para outro, então vai ter essas variações e isso acaba dando um charme também todo especial também no móvel. Pessoal, as novidades não param por aí. Fazer composições com madeiras, existem diversas possibilidades. Eu, particularmente, sou apaixonado por essa peça. É um aparador em lâmina de cinamomo com as laterais em vidro. O que que isso ajuda? Ajuda para que a peça fique leve. Muitas vezes nossos espaços não são muito grandes e ele nos ajuda então nessa composição. Todas as gavetas com corrediça telescópica não caem, né? A gente pode trazer a gaveta o máximo possível para fora. E esse dia uma cliente até me perguntou: Giovanni, mas lâmina de cinamomo é aquela das bolinhas que a gente brincava? Exatamente isso. Então, com essa questão do reflorestamento, de uma consciência mais com a madeira, surge essa árvore, surge essas lâminas. Na verdade, esses móveis são em MDF e ganham uma lâmina muito bacana com esses rajados. E agora uma das nossas peças favoritas e que a gente vende muito é as mesas ovais, que o Wagner vai falar um pouco sobre ela. Aqui então a gente tem uma mesa oval de 2,20 por 1,10. Ela também está na lâmina de cinamomo e o que é muito bacana, né, nessas proporções de mesas ovais é que você consegue aproveitar um espaço muito maior. Uma mesa de 2,20 oval você consegue acomodar de 8 a 10 pessoas. O que é bacana é que até as pessoas às vezes ficam pensando: ah, mas o que que ela acaba contribuindo? Uma das questões que ela acaba influenciando bastante no aproveitamento de espaço é essa lateral dela aqui, que não é tão demarcada. Além então da questão do espaço, ela também deixa o ambiente mais leve também. É isso aí, pessoal. Não tenham medo de usar madeira em casa. Pense que quando se usa madeira existem diversas possibilidades de nós pensarmos nos tons, nas texturas. O que nós devemos pensar é que quanto mais clara, mais leve pode ficar a casa. E não fica com aquele ar de móvel muito rústico, como se usava antigamente aqueles móveis de gramado. Isso? Então vem aqui para a nossa loja. Uma loja na Anitta Garibaldi 699 e aqui na Dom Pedro II 735.